Bom, continuando então a cobertura do Miss Primavera e Mister Jezbel. Agora, a primeira entrevista do Mais Lindo de Marília. Muito obrigada. Você foi, assim, maravilhoso. Parceiro, amigo. E que tem, né, um jogo de cintura, uma desenvoltura, né, Leo? O que falar pra você? Você arrasou. Ele entrevistou Fernando Lima, que, por sinal, deu um show. Ele foi o mestre de cerimônia. Ele apresentou o evento direto lá do Ginásio de Esportes do Colégio Cristo Rei. Sucesso, hein? Ele que tá junto com a Secretaria da Cultura. O evento já está dentro do calendário do município. Então, um presentão pra Bel, né? E o Fernando que apresentou o evento. Então, parabéns, Leandro. É com você. Estamos aqui agora com o Fernando Lima, ele que apresentou essa noite incrível do Miss Primavera. E o Fernando vai contar um pouquinho pra gente dessa experiência de participar de mais uma edição desse evento super bem organizado pela Bel, pela academia e por toda a sua equipe. Tudo bem, Fer? Tudo bem, Leandro. Bom, prazer falar com vocês. Grande beijo pra Maíra. E aí, agora que o evento entrou pro calendário oficial do município, então a gente ficou muito feliz com isso. Então eu quero dar até os parabéns à Bel, ao Colégio Cristo Rei aqui, por incentivar as crianças já desde pequenas. Eles premiam todas as crianças, isso é muito importante. Todas as meninas recebem faixas, os meninos medalhas. Foi um prazer participar do evento e quero agradecer muito à Bel e ao Colégio Cristo Rei pelo convite. Todo mundo se sente presenteado por ter participado do evento. Muito bacana isso, né, Fer? É isso aí, você falou tudo. Realmente as crianças se sentem felizes, incentivadas a participar no outro ano também. E também esse movimento todo cultural que se faz em torno dos desfiles, que é super importante para a cidade, que já tem tradição, né, Lê? É isso aí, muito obrigado, Fer, uma honra tê-lo aqui conosco, parabéns pela apresentação, pela noite maravilhosa, viu? Eu que agradeço, o prazer foi meu, um abraço e um beijo, e obrigado pelo carinho a todos do Maíra Convida. As candidatas, todas Misses Primavera, todas ganharam faixa, medalha, todas já são vencedoras. Vitória, um super beijo pra você, primeira vez que ela participa, ela apareceu agora, uma das, né? Quase, olha, 90 candidatos em geral, né, gente? Foi um sucesso. E olha, Fernando, um beijo pra você, daqui a pouco tem mais, viu?